Só que essas não são as únicas formas da gente perguntar se a pessoa pode nos ajudar. E aqui eu coloquei algumas outras expressões. Vocês vão ver que a maior, aqui a última, je besoin d'aide, eu preciso de ajuda. Ela é mais enfática, ela é mais direta e ela é muito usada em situações formais ou informais, tá? Je besoin d'aide, eu preciso de ajuda. Que são essas outras expressões? As outras três expressões que estão com a partezinha sublinhada são situações mais informais, mais não exatamente gírias, mas expressões idiomáticas que a gente usa, ok? Então, tu me donnes un coup de main, tu me donnes un coup de main, falando palavra por palavra, fica assim. Tu me donnes un coup de main, un coup de main. Esse som pode parecer meio estranho para você. Mas un coup é um golpe, não é o que você estava pensando. Un coup de main é uma mãozinha. Você me dá uma mãozinha? Como se eu dissesse isso. Você me dá uma mão? Você me dá uma mãozinha? Tu me donnes un coup de main? Un coup de main. E aí a gente tem que aprender a pronunciar um pouquinho mais rapidinho, pelo fato de ser uma expressão mais informal. Tu me donnes un coup de main? Tu me donnes un coup de main? É claro que eu poderia usar a mesma expressão com vous, até porque eu poderia falar no plural ou no informal. Vous pouvez me donner un coup de main? Vous pouvez me donner un coup de main? Vai treinando palavra por palavra. Tu peux me donner un coup de main? Un coup de main. E aí, aos poucos, você vai acelerando para pegar uma cadência. Quando a gente fala que a gente fala com naturalidade, com confiança, é a gente saber que a gente consegue se comunicar de uma forma mais natural, né? Mas com essa velocidade, assim, não para ser rápido, mas para ser mais natural mesmo. Então, tu me donnes un coup de main, tu me donnes. Ó, eu não falo me donne. Eu acabo falando me donne, tu me donnes un coup de main. Ou ainda, segunda frase, tu me donnes un coup de pouce. Un coup de pouce é uma variante da mesma frase. Então, une main, uma mão. Tu me donnes un coup de main, me dá uma mãozinha. Tu me donnes un coup de pouce. Pouce é esse dedo aqui, ó. É o polegar. Le pouce. Tu me donnes un coup de pouce. É tipo uma ajudinha. Porque, às vezes, é uma coisa que não vai exigir muito esforço da pessoa. Tu me donnes un coup de pouce. Tu me dá uma mãozinha. A gente traduz da mesma forma em português. Mas, em francês, a gente tem essas duas variantes. Elisa, quando que eu uso uma, quando que eu uso a outra? Você escolhe. Na língua, você tem liberdade de escolher como você deseja se comunicar. Tá tudo bem. É mais comum a gente ouvir coup de main, mais espalhado, mas é muito comum ouvir coup de pouce também. Eu diria que coup de pouce parece que é menos esforço para a pessoa que vai ajudar, sabe? E aí, finalmente, a gente tem a expressão tu peux me filer un coup de main? Tu peux me filer un coup de main? Aqui você viu que a diferença está no verbo. Ao invés de usar o verbo donne, a gente usa o verbo filer. Filer é dar também, mas é dar de uma forma rápida. Então, quando eu falo tu peux me filer un coup de main, tu me filer un coup de main, tu peux me filer un coup de main, isso significa que é uma ajuda rápida também. Três variantes, você escolhe qual você gostou mais. Inclusive, deixa eu falar uma coisa séria. Você não vai decorar tudo isso de primeira. Você precisa usar. Então, escolhe uma dessas expressões ou das frases anteriores e começa a usar essa. Quando você tiver se habituado, você volta aqui nesse material e aí você vai conseguir ir ampliando o seu vocabulário. A gente não amplia o vocabulário assim, do nada, de repente, desde o começo. A gente primeiro se adapta a uma forma de dizer, depois a gente vai entendendo que tem outras formas de dizer. Mas na aula de hoje, você já sai aqui entendendo que se alguém te disser isso, você já sabe o que significa. E você pode ir ampliando o seu vocabulário a partir do momento em que você está. Se você está começando do zero, você vai usar as primeiras expressões que eu mostrei. Vou até voltar. Tu peux m'aider, vous pouvez m'aider, etc. Se você já está no nível intermediário, avançado, precisa variar mais o seu vocabulário, aí você pode usar uma dessas outras. E ponto importante também, se você assiste séries, que é muito importante, muito legal você fazer isso, séries, filmes, ler livros, você vai entender quando as pessoas falam, ou se você está na rua, em um país de língua francesa. Quando, attention, então a gente já falou aqui sobre a questão do tu e vous, e também é importante a gente saber que as expressões últimas que eu mostrei, elas são mais informais. Você pode usar sim em um contexto de trabalho, mas você não vai usar necessariamente isso com seu chefe em uma reunião mega importante. Aí você vai preferir usar uma forma mais básica, pouvez vous m'aider, por exemplo. Mas você pode falar para um colega que tem mais ou menos o mesmo nível de hierárquico que você dentro da empresa. Você pode falar, tu me filer un coup de main? Eu, tipo, eu não estou conseguindo terminar um relatório, né?
perguntando, tudo mal? Você pode me dar uma ajudinha? Então, tudo depende das relações que você está estabelecendo.